Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui mais uma vez trazendo para vocês aí uma armadilha de sobrevivência aonde eu estou trazendo aqui ó, três peças mais a isca estou usando aqui um torno com entalhe esse graveto aqui que é o gatilho também com entalhezinho e aqui esse torno para estar tá apoiando aqui o alimento hoje estou usando pimentão que serve para javali, porco selvagem, é paca, cutia mas você vai adaptar de acordo com a região pode ser milho, batata, abóbora, ipi, macaxeira, vários tipos de outro alimento Pode ser fruta, ok? Aqui, ó, tô usando aqui um aço pequeno com uma corda, mas numa situação real você vai usar aí cabo de aço, ok? A corda o animal pode roer. Então, você vai estar tá usando aí um cabo de aço de preferência. Assim o animal não vai conseguir roer e você vai ter uma caça. Não esqueça de fazer aquele cercadinho aqui, ó, de vareta em volta. De 40 a 50 centímetros. Para o animal não roubar aqui por trás nem pelo lado. Ele vai ter que vir aqui, ó, pela frente, ok? Onde ele vai vir, colocar a pata, pegar aqui o alimento. Ele vai vir com fome, vai focinhar, vai soltar aquele gatilho, prendendo ele pela pata, pela cabeça ou pelo seu meio. Ok, pessoal? Então, se já chegaram até aqui, já curta, compartilha, se inscreva aí no canal, ativa o sininho, ok? Compartilha. Assim o YouTube vai entender que o canal tem relevância e vai compartilhar com mais pessoas. Então, vamos aqui agora para o desarme. Mostrando para vocês a eficácia da armadilha. Vai estar tá funcionando assim, pessoal. Ó. O animal vai vir, ó tem, tem. tem. Botou aqui a pata, pessoal. Mexeu aqui, ó. Pra pegar o alimento, pessoal. Olha só a facilidade, viu? Muito fácil, ó. Você teria aqui uma caça para se alimentar, ó. Não tem dificuldade nenhuma para fazer essa armadilha. Agora, como eu faço toda vez, ó. Vou fazer aqui a outra montagem para vocês. Encaixa aqui, ó. Encaixa ali naquele tornozinho. E apoia aqui o alimento, ó. Você vai soltar só quando tiver certeza ali que tá firme. Você vai ajustando, ó. Firmou, pessoal, a facilidade. Muito fácil. Abre o laço aqui de novo. Olha aí. Lembrando que serve para bastante tipo de caça, ok? Você vai adaptar ali só o alimento. A isca ali é bastante importante. Você vai adaptar de acordo com a região. Você faz lá uma serva monta umas quatro ou cinco armadilhas. Porque se uma ou duas falhar, você vai ter várias lá espalhadas. A chance de você pegar fica bem maior, ok? Então vamos para o segundo desarme, ó. O animal vem mais uma vez, ó. Tentei, colocou a pata. Mexeu no alimento, pessoal, ó. Viu? Muito fácil, não falha mesmo. Essa daqui você vai conseguir pegar com certeza aí alguma caça, ok? Não é incentivo à caça predatória, que é proibida aqui no Brasil. Mas salvaguarda aí em caso de sobrevivência, de necessidade, você pode estar tá caçando para se alimentar. Então, valeu, obrigado e até o próximo vídeo.